Escape from Tarkov. Wipe. Missões. Mais missões. Expansão da UZI, é claro. Top. Muito top. É. Onde é? Oh, aí, ó. Tomou. Alguém falou. E claro, a treta que tem em Tarkov. Já deixa o like, compartilhe com os amigos, se inscreva no canal se não for inscrito. Vamos. Lá do outro lado, sabe? Quem tá atirando aí, galera? Tem player lá no cano, tô vendo. Na antena, tá vendo? Na antena. Você que atirou, vigilante? Foi. Tem player na antena, dois. Tá aqui embaixo. Na antena aqui já ou. Não, ele tá aqui na munição. São dois, Corsa, são dois. Quer que eu pegue o buraco aqui? É da munição atirar. Ali, não tem a casinha. Não, são dois, Corsa. A faca na boa. Tá na casinha aqui, ó. Na munição. Na casinha aqui onde fica os bot aqui embaixo aqui? Não. O player tá ali dentro. Tá, beleza. Não entra na minha chance não, Corsa. Corsa, tem um nesse mato, Corsa. Dois. Tem um nesse mato aí, Corsa, na sua frente, ó. Ali, ó. Tem um ali, ó. Eu granadiei ele já. Vou descer, hein. Vamos aqui, é o pano. Pela esquerda. Eu tô aqui no buraco, velho. Cadê você? Tô aqui no muro. Desce aqui com o pessoal, hein. Onde? Matou? Pegou, tá aqui não, tá aqui não. Como tá aqui não? Tá lá atrás. Peguei. Boa. Deixa eu ver se e o outro, Tava aqui. Só eu. Tô aqui. Tá aqui. E o outro, tá morto. Tava aqui, ó. Granadei ele. Tá aqui, ó. Tá morto. Tá morto? Não, é play. Quem foi que matou? Você, com a sua granada. Nossa, tem dois Wilson ainda, caralho, gente. Isso é. Nas costas. Não morre, pessoal. Morre. Oi? Onde, Corsa? Morre. Onde? Na construção, aqui da construção, ali, do galpão do sniper. Você morreu dentro? É, o cara tava dentro. Eu não vi, não, é player. Onde o cara tava? Você viu ele? Ali, porra, ali, ó. No galpão que o sniper fica. Ah, tá. Lá de dentro. Tá aqui, lá de dentro aqui, Corsa. Vai pelo próximo buraco lá, pessoal. Por aqui, ó. Tomar vaselina aqui também, pra mim. Quem tá deitado com uma cara vermelha aqui? Eu posso. Ele que tá ele correu. É, avançou pra gente. Ele tá de BP, só tipo de BP. Onde ele tá, Corsa? Tá aqui, ó, na frente. Não sei, eu só botei a cara e tirei. São dois. São dois. Vou passar aqui, vou pegar o buraco. Lá no canto do muro dele. Tá lá no canto do muro, no canto atrás do tubo, vigilante. Tá, eu vou pegar ele por esse outro buraco aqui. Tá, não, esse aí são dois. Tem um no muro. Tá correndo por dentro, Corsa? Não, eu passei pela área velha, nova e vou. Tá, tem um cara aqui. Último buraco. Tem um cara aqui, peraí. O cara tá aqui próximo ao galpão já que tem o caminhão, tá? Tá, não dá cara não. Tô de cá, do meio? Isso. Positivo, vou passar aqui. Ah, é um bot aqui atrás, velho. Pô, é você que tá no buraco grande, não é? Quem tá silenciado, atirando? O cara tá marcando aqui, pessoal. Não dá pra dar cara nele pra ele não, tá? O buraco. Aí eu sou tranquilizado. Eu vou lá por trás de tudo, galera. Vou lá por Eita, trás. Eita, pô, o cara tá de speed hack, velho. Tá de speed? Tá de speed, aham. Tô tirando a cara, pessoal. Tô fudido, me deu muita bala. Eu acertei um monte nele aqui. No buraco é você, né? É você que tá no buraco? Tá não, pode matar. Nós tiramos daí, pode matar. Nós estamos aí, nós saímos daí. Os três estão aqui na parte onde você pode até. O cara virou um motor na carreira ali. Eu tô indo lá pelo outro lado, Corsa. Vou ir pelo fundo de tudo, beleza? Tava errado, desgraçado. Tá, eu tô no fundo ele de tá tudo aqui, Virati. Eu tô no fundão de tudo. Você tá no ônibus? É isso. O ônibus aqui do buraco é eu. Tá. Vamos lá pra trás também, Raquel. É você correndo aqui, Corsa? Você que entrou dentro do coisa vermelho? Sim, positivo. Tá me escutando? Alô? Tô. Tamo escutando. Sou eu aqui, ó. É,
Eu tô chegando no checkpoint, tá? Cadê ele? Chegando no checkpoint. Ele sumiu pra lá, moço. Desapareceu. Pessoal, volta a gente deixar esse cara aqui e seguir. Ah, você tem que entrar lá dentro, né? É, eu vou entrar, hein, ô. Que... Só deixa eu terminar de. Eu correndo. Eu tô aqui dentro. Terminar de me curar aqui e vou ajudar vocês. Seu árvore apertar que mim! Forte. Costa, cadê você? Eu tô aqui no mesmo lugar. Vem comigo. Você me vê entrar. Eu tô remuniciando. Tô vindo. É eu aqui, viu? Uhum. Você tá remuniciando? Era. Mas eu tô avançando pra ele agora. Acho que eles vão querer flanquear nós pela esquerda aqui, que eu acho que eles sabem que eu tô aqui, viu? Eu tirei ele da moita aqui, viu, Jorge? Mato? Sou eu. Não. Sou eu. Você mata, Vigilante? É. Tá. Eu tô do lado de fora, eu vou entrar com você também pra dar uma força, tá? E o recruto tá onde? Foi você, Corsa? Não. Eles estão no meio do... Estão flanqueando. Não sei cadê o recruto, eles estão no meio dos... Eu tô na Shark Zone pra eles matarem. Sou eu, relaxa, sou eu. Tá, eu. Corsa, ele tá... aqui, ó, de atrás desses trem aqui, ó. É. Atrás desses... Esbog. Ah, estão lá pro fundo, lá? É. Tem vários corpos aqui. Vou fechar a porta aqui. Oi. Você tem cura aí? Peraí, cor. O... Não, de boa. Tá aqui no final, hein? Tô me curando. Tenho. Beleza. Cor, você tá lá no final. Eu tô aqui com você, cor. Não tem nada aí, mano. Ele tá lá perto da extração, é isso? Peguei um. Tá, e o outro tá onde, Vigilante? Não sei. Foi ele. Fui eu. Não gravei, tá não, lá? Pô, a gente tá aqui. Onde você tá granadando? Lá no final. Tem ZB, estão perto da ZB. Eu matei um quase. No meio. Ah, tem mais outro. Hã? Eu matei um no meio. Beleza. Passou por baixo, tá? Vou colar no muro aqui. Galera, tô indo pra vocês, ó. A gente tá aqui pra uma extração, recruto. Tá, dá no ZB, né? Você acha que ele tá no final? É você no final aí, Corsa? É você no final aí, Corsa? É, no somos muro. Somos nós aqui, Vigilante. Somos nós aqui, Vigilante. Ele pode estar dentro aqui, ó, galera. Aqui dentro ele pode estar. É. Onde você acha que esse cara tá? Aqui dentro. Sou eu, viado. Você aqui correndo, já? Não, é, sou eu, mas também atirando pelas costas, os caras. Tá. Ó, tô vendo. Tá no trem. Aí, amor, tô na treta ele aqui. Tá no trem. Lá em cima? É. Peguei. Pegou, Vigilante? Onde vocês estão? Dentro do galpão. Olha aí, Ana. Vou olhar aqui em cima pra você. Tá você aqui. Correndo, Corsa? Eu correndo aqui fora. Tô de lanterna. Qual galpão vocês são? Pera aí que esse bagulho não dá pra falar nada. Você precisa de cura, recruta? Precisa. Você tem CMS aí? Não tenho, eu tenho recruta. Ah não, tem que achar mais um ainda, são dois. Wilson, tem aqui, ó. Tem outro aí? Tem, rapaz, aqui o Wilson não falta. Não, tá aqui, ó, dentro da mochila. Tem tudo, da mochila. Me dropa também uns 10 milhões de rubos aí, Vigilante. Já, pera aí. Ah, olha só, Vigilante. Tá na minha mochila, tá? Se eu morrer, você pega. Ele tá atirando? Não. É lá fora, é aqui. Isso aí é lá atrás do checkpoint. É, eu vou cuidar o loot do menino ali. Tá, ai, tomei um na cabeça aqui, viu? Morreu? Tem mais um, Vigilante. Tem mais um cara. Onde? Vai ser parceiro desse cara. Eu saí da frente do Skev morto aí, o galpão pela frente ali, tomei um na cabeça, correndo. Aqui, ó, Vigila. Onde você tá? Aqui, ó. Sou eu? Eu vou entrar pela por dentro desse galpão. Sabe que o cara pegou dentro ou de fora, Corsa? Foi por fora. Na frente do galpão? Eu acredito que ele tá naquele spoiler ali, não tem? Tô te vendo, Corsa. Ele não foi no seu corpo. Não foi ainda. Mas ele sabe que tem mais gente. Gigante, eu vou tentar subir nesse galpão aqui onde eu morri pro cara aquela vez, tá? Por trás dele, tá? Lá em cima. Copiou? Copiei. Correndo? Eu vou subir no galpão aqui por trás. Tá, vou pegar trem, eu tô no trem marcando o corpo do corpo. Puder streamar aí alguém?
Eu tô streamando com essa Twitch. Correndo? Não. Onde você tá? Eu vi ele correndo. No mesmo lugar lá onde você deu o negócio. Viu? Na hora que vocês começarem a atirar nele, vocês vão ver ele virar um cisco na carreira. 60 FPS. Tô lagado. Boilers. Eu preciso de água, hein, galera. Ah, eu tenho eu que ir. Tem a mochila do teu lado aí, não, Vila? Eu também. Preciso de água. Tinha chá dentro da, do é, peguei, mochila peguei. Daquele cara lá. Toma, tomei, tomei. Tá aqui. Tá aqui comigo. Putz, vou ter que descer. Tá aqui aonde? No trem, no trenzinho. Peguei, peguei, peguei. Matou? Matei um. Boa. Tô sangrando, hein? Eu vou ajudar vocês aí. Ô, Vestila, eu tô na... no trailer também, perto da ZB, viu? Qual que é o nome dele, Vestila? Consegue confirmar? Não, não, não. Tem que... Ó, tem um cara morto aqui, ó. Foi você, Vestila? Onde? No trilho? É. Foi eu que matei os dois aqui no trilho. Não, descendo, não, no pessoal. Trailer aqui perto da ZB. Foi eu. Será que esse cara aí que me matou? Tem que ver a tag dele. Tem que ver a tag, gosto de segurar onde. Tiro. Batendo aqui. Em mim. Do outro lado. É aí perto de você, recruta. Perto de você. Não, não, é o Skev. Não é pro Skev, não, mano. Skev Play de M4 assim? Tá louco? Sério, é o Skev Play. Pode confiar. Ele tá onde? No... É você que tá aqui perto de mim, recruta? Sou eu. Eu vou sair aqui e vou aqui pros borders, tá? Ele tá por aqui, recruta? Tá do outro lado. É você que tá perto dos boilers, ou Iana? É. Eu tô boilers. Deixa eu olhar a tag desse cara aqui, recruta. Tem um cara morto lá do outro lado, lá. Tá, tô ligado. Ele tá com uma blusinha... Ali! No portão aqui. Aonde? No portão aqui, ele desceu. Motivo, ele correu de novo. Ele correu. Tá de Adar, né? Sim. Ah, tô vendo. Eu vou tentar dar a volta nele, peraí, vou lá pra frente. Peguei. Morreu. Não, tem outro Marlboro dentro da bolsa aqui, Vinícius. Quem ligou o hack agora fui eu. Tô vendo, meu puto, que tá ficando feio já, tá muito a cara, Vinícius. Eu vou abrir a pega aqui, ó. O vigilante matou. Come um pouco desse açúcar aí e toma um pouco de água. Tá. Peraí que eu vou dar uma cor pra você. Foi. Não, ele aí, ó. Tava te atirando, gente. Ó o tanque que eu deixei nele aqui, ó. Colado no prédio aqui, ó. Que? Na cabeça, gente. Caralho, que rajada matar o Skev, Vigilante. Eu vi mesmo tanto sangue que voou aqui. Que porra é essa, mano? Fuzilamento, é? Tem que pegar a missão lá, gente. Vem cá pegar. A gente. O sniper não tá lá. Aí, ó. Tá aí, tem, ó. Mata tem lá, uma coisa aí dentro. Mata lá, vai. Eu recruta, acho que lá. São eles, velho. Esconde, ô. Só Iana. Pelo GG aí. Esconde, Iana. Vai, recruta, vai. Vai lá, recruta. Não. Aqui fora, aqui. Deixa pra dentro. Não, não, vai lá. Não, recruta. Você precisa matar, mata. É, mata bot, recruta. Tá vem pegar ele. Ele tá com medo. Eu tô com pouca munição. Vem, recruta. E daí, mata. Ele tá lá em cima, tem. Derrubei ele, vem. Vamos vazar. Tem. Mira a porta, vai que alguém passa ali.